Brinquedos e brincadeiras. Neste capítulo, vamos conhecer brincadeiras infantis tradicionais brasileiras pela apreciação de obras de Cândido Portinari e de outros artistas e estabelecer relações entre essas brincadeiras e as atuais. Também vamos explorar o conceito de volume construindo objetos artísticos tridimensionais. Então vamos lá? Você já brincou de gangorra? Aqui tem uma obra de Cândido Portinari. É uma brincadeira de gangorra. Essa obra se chama Palhacinhos na Gangorra, de 1957. Agora, diga aí, quais brincadeiras você conhece? De qual você mais gosta? Você tem um brinquedo preferido? Aprecie outras pinturas do artista Cândido Portinari. Elas retratam brincadeiras de que ele gostava. Que brincadeira é essa, vocês sabem? Já brincaram dessa brincadeira? Esse aqui se chama Cambalhota, 1958. Então, essa brincadeira aqui se chama Cambalhota, olha. Que legal. Quem gosta de brincar de cambalhota? Na próxima página tem uma outra brincadeira. Que brincadeira é essa daqui? Hã? Menino soltando pipas, de 1947. Também uma obra de Cândido Portinari. Aqui tem uma outra brincadeira. Qual seria essa? Hã? Brincadeira de roda? Ciranda, cirandinha? Sim, é uma brincadeira de roda infantil, 1932, também de Cândido Portinari. Tá vendo aqui no cantinho da tela, ó? Tem um joguinho que você pode entrar no iClose para você jogar também, tá bom? E essa obra? Como que esse menino está? Tá feliz? Tá triste? Ele tá brincando de quê? Vamos analisar? É o menino com o peão. Se olharmos a imagem, observamos que o menino não está com um semblante muito feliz, não é verdade? Como é que é o chapéuzinho dele? O chapéu dele é de papel. Então indica o quê? Que ele poderia também estar brincando de soldadinho, não é? E peão. Esse aqui é um tipo de peão de madeira, que é tipo dá corda e puxa. Alguém já brincou com esse tipo de peão? Agora, dessas brincadeiras, quais brincadeiras você conhece? Já brincou com alguma dessa brincadeira? De peão, cambalhota, de roda? O artista quando criança. Cândido Portinari era chamado de Candinho por seus amigos e familiares. Desde pequeno, gostava de desenhar movimentando um galinho sobre a terra. Começou a pintar aos 9 anos de idade. Entre ele também adorava jogar futebol. Tinha uma perna mais curta do que a outra e aproveitava essa característica para fazer dribles incríveis. Olha Cândido Portinari, quando criança, uma pintura dele. Então, como ele chamava? Era conhecido como Candinho. Então, a deficiência dele, por ele ter uma perna maior que a outra, o impedia de fazer brincadeiras, de brincar? Não, pelo contrário, não é? Então, ele aproveitava essa deficiência para fazer grandes dribles. Minha biblioteca. Autores Ângelo Bonito e Nadine Trismielina. Editora Caliz, esse livro da coleção Crianças Famosa traz episódios da infância de Candinho, que desde muito cedo exibiu talentos que fizeram dele um renomeado pintor brasileiro. Então, isso aqui é uma obra, é um livro que conta a história de Cândido Portinari. Lembra uma vez que o José Eloy levou um livro que contava a história de Albert Einstein? Então, é no mesmo estilo, tá bom? Vamos brincar! Que tal experimentar brincadeiras retratadas por Cândido Portinari? Tente virar estrela ou plantar bananeira.
Se você não conseguir, erga somente uma perna no chão para fazer uma parada de 3 apoios. Aos poucos, vá tentando levantar a outra perna. Então, aqui, nós vamos fazer essa brincadeira de virar estrelinha ou plantar bananeira. O que eu quero? Quero que você faça aí em casa, em um lugar seguro, e peça para mamãe e papai, o seu responsável, fotografar você fazendo essa brincadeira, tirar a foto e mandar para a professora, tá bom? Para a professora poder ver o quanto vocês estão espertos para fazer estrelinha e plantar bananeira, ok? E depois eu vou fazer também e vou postar para vocês, tá? Só não garanto que vai sair perfeito, mas eu vou tentar fazer uma também. Tchau, beijo!